nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bem-vindos a todos os que aqui se encontram nesta tarde de primeiro sábado. O primeiro sábado deste ano de 2020, bem também como aqueles que nos acompanham pela internet. Vamos hoje rezar o nosso terço em reparação ao Imaculado Coração de Maria, como Nossa Senhora pediu em 1925, enquadrada na devoção dos primeiros sábados. No primeiro mistério, meditamos na Anunciação do Anjo a Nossa Senhora. O mistério da Anunciação transporta-nos para o interior do nosso coração, lá onde somos tocados e deixamos-nos tocar por Deus, como Nossa Senhora na casa de Nazaré. Talvez se tornássemos mais fáceis às grandes perguntas de Deus, às perguntas que Ele nos coloca, e lhe respondêssemos com uma resposta simples, humilde e verdadeira ao jeito de Maria. Talvez a nossa atitude fosse diferente em muitos aspectos. A mesma atitude de docilidade de Nossa Senhora encontramos nos Pastorinhos, a 13 de maio de 1917, quando esta Senhora do Sim lhes perguntou: "Quereis oferecer-vos a Deus?" A esta pergunta eles responderam prontamente: sim, queremos. Desde o início da história da humanidade, Deus colocou o homem diante da sua própria liberdade, para que ele pudesse escolher livremente o bem, a verdade e a beleza. Os convites de Deus a um serviço, a uma entrega e até a uma vocação, quer seja ao matrimónio, ao sacerdócio ou à vida consagrada, são sempre convites à liberdade plena e verdadeira. Aqui, junto de Nossa Senhora, peçamos por todos os jovens, para que cada um saiba abrir sem medo as portas do seu coração a Cristo, Senhor da vida e da história de cada um de nós. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a visita de Nossa Senhora a Santa Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio. Vivemos na era da imagem e do som, e talvez mais do que nunca somos sensíveis à arte, à música e a todas as expressões culturais. Porém, de um modo geral, parece que somos menos sensíveis ao sentido do sagrado. Falta-nos esta bela arte de nos deixarmos maravilhar por Deus. Falta-nos a leveza própria daqueles que, ao serem tocados pelo divino no quotidiano, permanecem numa atitude de gratidão. Percorrendo a vida dos pastorinhos, descobrimos esta sensibilidade ao sagrado. Pensemos nesta exclamação do pequeno Francisco: gostei muito de ver o anjo, mas gostei ainda mais de Nossa Senhora. Do que gostei mais foi de ver Nosso Senhor naquela luz. Gosto tanto de Deus. É necessária essa sensibilidade e este encantamento semelhante ao de João Batista, que se saltou de alegria no seio de sua mãe quando ouviu a voz suave da Mãe do seu Senhor. Que a bela Senhora de Fátima desperte os nossos sentidos espirituais, para que também nós sejamos sensíveis a este Deus que está sempre no meio de nós, como prometeu. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spirito Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus. O nascimento de Jesus é apresentado nos Evangelhos como uma passagem da noite para o dia, das trevas para a luz. É bonito perceber que Deus escolhe os que andam nas trevas, como eram considerados os pastores,
e que inclusive pernoitavam nos campos guardando os seus rebanhos para manifestar a vinda da luz. Jesus veio precisamente para aqueles que vivem na escuridão do pecado, do desânimo ou da indiferença, para refulgir à sua volta. Começar um novo ano é também deixar que esta luz sempre nova nos renove e transforme, para nela nos movermos e existirmos. Trata-se realmente de um nascer de novo, não da carne, mas da água e do Espírito, de ser um homem novo, como dizia Jesus a Nicodemos. Já São Francisco Marto nos dizia: nós estávamos a arder naquela luz que é Deus e não nos queimávamos. Deixemo-nos também nós arder no encontro com esta luz que é Deus, no encontro com o Deus Baixíssimo que se fez menino e que habita entre nós. Confiando na intercessão do coração de Maria, façamos o propósito de empreender alegremente um novo caminho até ao Senhor nestas nossas horas. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo. Era tradição em Israel ir ao templo apresentar ao Senhor o filho primogênito. E é precisamente isso que Maria e José vão cumprir no templo. O protagonista da cena é, portanto, Deus Pai, que aguarda pelo menino que lhe é apresentado. Aquele Senhor para quem nada é impossível confia o seu filho à jovem e pobre família de Nazaré. Omnipotente e tão discreto, transcendente e tão próximo, é esse o Deus surpreendente e até irreverente que os esperava no templo. Ouvir que este Deus nos espera, já não no templo de Jerusalém, mas nos braços da pessoa de Jesus, não em tempos longínquos, mas no hoje e agora de cada um, devia levar-nos a uma alegria totalizante. Uma alegria que, como diz o Papa Francisco, devia ser a respiração do cristão. Já a Jacinta não podia conter o lume que tinha no peito. Queria levá-lo a toda a humanidade. Tomemos o exemplo da Jacinta e não escondamos Cristo em nós. Ele quer romper os limites do nosso coração para estar sempre connosco e com os outros através de nós. Neste tempo que começa, não esqueçamos o nosso Deus. Sejamos perseverantes na participação da Eucaristia, pelo menos ao domingo, na oração diária, no rosário e em tudo o que possamos oferecer como atos de amor. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio, et Spirito Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a perda e encontro de Jesus no templo. Neste mistério, assistimos a um momento importante na vida de Jesus. Jesus veio do Pai e pertence ao Pai, e a casa do Pai é a sua casa. Ele não é do mundo e também não quer que sejamos do mundo. Quer levar-nos para a casa do Pai, que é amor. Talvez também nós, tantas vezes perdidos no mundo, precisemos de voltar a esta casa do Pai. E voltar ao amor é assumir uma vida nova, é assumir a mudança que pode ser difícil, pois envolve o novo e o desconhecido. A Jacinta também passou por este momento de assumir a mudança nova e desconhecida quando vai para Lisboa. Mas já sabia que a sua vida não é do mundo, nem pertence ao mundo, e por isso confia. Confia no coração imaculado de Maria, que já lhe tinha prometido o céu, aquela eterna morada de amor. A Jacinta ensina-nos esta atitude tão bela da confiança filial, pois um filho não teme nos braços da mãe. Que hoje as inseguranças e os medos que nos traz o tempo que vivemos não nos façam perder a confiança num Deus que é definitivamente amor e que amou tanto o mundo que lhe entregou o seu Filho. Ouçamos a voz da Senhora mais brilhante do que o sol,
no nosso íntimo a repetir-nos as palavras de 13 de junho de 1917. E tu, sofres muito? Não desanimes, eu nunca te deixarei. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Nestas três Ave Marias, reafirmamos o nosso desejo de reparar o Imaculado Coração de Maria, enquadrado nesta devoção dos primeiros sábados. E pedimos também pela paz no mundo, por este novo ano que começa, pelas nossas famílias e comunidades, e pela intenção que cada um traz no coração para apresentar à Nossa Mãe do Céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, e esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrais, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignas das promessas de Cristo. Vai seguir-se o programa do primeiro sábado na Basílica da Santíssima Trindade, onde às 3 horas temos uma breve catequese seguida da meditação num dos mistérios do Rosário, também em reparação ao Imaculado Coração de Maria. Para os que estão a fazer esta devoção, fica apenas a faltar a comunhão e a confissão. Presidiu a nossa oração o reitor deste santuário, Padre Carlos Cabecinhas, que nos vai agora dar a sua bênção em nome de Deus e benzer os objetos religiosos que possais ter. Faça então a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Idem paz e o Senhor vos acompanhe.